Olá, boa tarde. A partir de agora, você fica bem informado com as notícias do Gazeta News. Grupo rouba quase 7 milhões de reais de uma transportadora na zona leste de São Paulo. Até o momento, ninguém foi preso. A polícia investiga se funcionários da empresa participaram do crime. O assalto foi ontem, por volta das 8 da noite, na região de São Mateus. Segundo a polícia, 15 criminosos entraram no local. Eles usaram carros clonados para entrar na empresa e incendiaram um caminhão para facilitar a fuga. Os vigilantes trocaram tiros com a quadrilha, que estava armada de metralhadoras e fuzis. As investigações são conduzidas pelo Departamento Estadual de Investigações Criminais, o DEIC. Os investigadores já ouviram pelo menos 10 funcionários da empresa. As imagens das câmeras de segurança podem contribuir para esclarecer o caso. E um grupo de professores grevistas da rede estadual tentou invadir a sede da Secretaria da Educação no centro da cidade. A ação ocorreu após o fim da reunião da APOESP, Sindicato dos Professores Estaduais, com o secretário da Educação. Vidros da secretaria foram quebrados, mas a entrada foi impedida pela polícia. A categoria está parada há mais de um mês. Os professores pedem aumento de 75%. O governo estadual afirma ter dado reajuste de 45% em 4 anos. E o Exército começou hoje a atuar no combate à dengue aqui em São Paulo. Hoje é o primeiro dia de trabalho dos 50 soldados do Exército que vão ajudar no combate à dengue aqui na capital. Eles já receberam treinamento de como localizar e principalmente eliminar um criadouro do mosquito transmissor da doença. Hoje foram 2 turnos, de manhã e à tarde, os dois com 25 soldados e 25 agentes de saúde, vistoriando os imóveis aqui do bairro do Limão, na zona norte da cidade. Aliás, a zona norte concentra o maior índice de contaminação pela doença aqui na cidade. Aqui na UBS Dona Adelaide Lopes, também no bairro, estão os serviços centralizados das equipes do Exército e também a distribuição de material informativo à população. Eles foram preparados para identificar os criadouros do mosquito e para orientar a população. Então, eles estão fazendo um trabalho educativo juntamente com agentes zoonose. O Exército vai ficar aqui 30 dias conosco e, se for necessário, podemos prorrogar esse período. A gente vai continuar firme no combate. Se precisar ampliar, a gente amplia, mas estamos considerando que agora nós já estamos numa situação mais de equilíbrio. E o prefeito Fernando Haddad sancionou hoje um projeto de lei que obriga que a água drenada dos subterrâneos dos prédios deverá ser reutilizada para serviços como limpeza e jardinagem. Hoje é comum aqui na capital paulista edifícios que despejam até 50 mil litros de água por dia para evitar a inundação de suas garagens. No texto da lei também fica determinado que a prefeitura passe a utilizar água de reuso ou das chuvas na irrigação de jardins e na lavagem de calçadas e de monumentos. E trabalhadores da Mercedes-Benz de São Bernardo do Campo cruzaram os braços contra a demissão de 500 funcionários. Segundo a empresa, o desligamento foi necessário para readequar a produção de caminhões e ônibus, que caiu 40%. A greve é uma resposta ao desligamento de 500 trabalhadores aqui da unidade São Bernardo do Campo, no ABC Paulista, que estavam no chamado layoff há quase um ano, recebendo salários, mas sem trabalhar aqui na unidade. A greve atinge todos os 10 mil funcionários dos setores produtivos. Segundo a empresa, a demissão é necessária para ajustar a queda na produção de caminhões, que hoje chega a 40%. O sindicato alega que outros 1.400 trabalhadores excedentes podem estar na mira de novas demissões e defende que a saída para a crise automobilística está em criar mecanismos para alavancar a produção. O governo, por exemplo, fala do ajuste fiscal. Uma coisa que a gente reclama é que os trabalhadores aqui demitidos não podem pagar por esse ajuste. Um grande problema também é a posição da Mercedes e não insistir na preservação dos empregos. E ela tem que ser mais flexível, buscar mecanismos de flexibilidade para poder passar esse momento. Nós não vamos aceitar a demissão em nome de ajuste, em nome de responsabilidade de direção de empresa. A gente não vai aceitar.
E o sol apareceu tímido hoje, mas já ajudou a elevar as temperaturas, que chegaram essa tarde aos 25 graus. Até o final da noite ainda há chuvas previstas aqui na Grande São Paulo e elas podem ser fortes. E como será que fica o tempo amanhã? Vamos à previsão? O dia de amanhã será bem parecido com o de hoje aqui na Grande São Paulo, mas esquenta um pouco mais. Apenas o oeste do estado tem influência de uma massa de ar seco, o que garante tempo firme e ensolarado o dia todo nesta sexta-feira. Nas outras áreas, o sol predomina até o início da tarde, mas a partir daí aumentam as chances de chuva e as pancadas podem vir fortes em alguns momentos. Para a região metropolitana, poucas mudanças em relação a hoje. Ainda há pancadas de chuva previstas entre a tarde e a noite, mas como o sol aparece pouco mais, as temperaturas sobem um pouquinho, chegando aos 27 graus amanhã. De madrugada, mínima de 19. Em Ubatuba, no litoral norte, também pode chover forte, mas chega a fazer calor de 28 graus. E na região de Presidente Prudente, o sol brilha forte, não há risco de chuva e a máxima chega aos 31 graus. No final de semana, o tempo fecha, as temperaturas voltam a cair e faz friozinho aqui na capital. Vamos agora a um rápido intervalo e voltamos já. Quando a Chevrolet abre os portões da fábrica, você sempre pode mais. Feirão na fábrica da GM. Aqui você compra os melhores carros direto do pátio e com as ofertas de feirão. E o melhor, com taxa zero em 24 vezes e preço de nota fiscal de fábrica. Onix em 24 vezes sem juros e preço de nota fiscal de fábrica. Prisma também em 24 vezes sem juros com preço de nota fiscal de fábrica. Feirão na fábrica da GM. É só nesse sábado e domingo. A Justiça de São Paulo condena o acusado de matar um jovem em um estacionamento da lanchonete McDonald's. A Justiça condenou a 14 anos de prisão Fernando de Araújo Lopes da Silva, um dos acusados de matar o estudante Diego Ribeiro Cassas. O crime foi em junho de 2013. Ele morreu após ser atingido por um tiro na cabeça no estacionamento da lanchonete, na esquina da rua Henrique Schaumann, com a Avenida Rebouças. Segundo a acusação, o estudante foi seguido pelos acusados após se envolver em uma discussão na saída de uma casa noturna. O jovem que teria feito o disparo foi identificado como Caio Rodrigues, que permanece foragido. No julgamento, Fernando admitiu que acompanhava o atirador, mas negou qualquer envolvimento com o assassinato. No entanto, os jurados o consideraram culpado pelo crime. Preso desde fevereiro do ano passado, ele vai permanecer detido enquanto recorre da decisão. Internada desde o dia 10 de março em um hospital da Zona Sul de São Paulo, a mãe dos quíntuplos teve alta hoje. Segundo o hospital, Karina Bárbara Barreira permanecia internada preventivamente para treinamento e orientações. De acordo com o boletim médico, 5 bebês, 4 meninas e 1 menino, que completaram ontem uma semana, apresentam boa evolução no quadro de saúde, mas ainda vão permanecer na UTI. Eles devem ter alta em 2 meses. A mãe, que é de Santos, ficará hospedada na casa de familiares, aqui na capital paulista, para poder visitar os filhos diariamente. É uma sensação muito boa. Karina e o marido, João Biagi Júnior, estão casados há 15 anos e tentavam ter um bebê desde 2010. Após fazer um tratamento, ela engravidou. Karina afirma, no entanto, que não passou por uma inseminação artificial. Pensei em desistir várias vezes, várias. Bota várias nisso. Então, assim, o que eu digo mesmo é para não desistirem. E vamos ver como está a situação do motorista neste momento? A cidade tem 90 quilômetros de congestionamento, segundo a CET. Começamos com imagens da Marginal Pinheiros, na Zona Sul. Para quem vai no sentido Marginal Tietê, abaixo do vídeo, bom, a imagem está parada, mas dá para ver que está fluindo bem para o motorista nesse fim de tarde. Já no sentido Interlagos, acima do vídeo, estava um pouco melhor. Agora temos imagens do corredor Norte-Sul, Avenida Moreira Guimarães. Acima do vídeo, para quem segue na direção da Zona Sul, o trânsito já está bem carregado, mas até que fluindo. Embaixo do vídeo, para quem segue para o centro da cidade, também bem parecido.
E fechamos com imagens da Avenida Paulista, na altura do MASP. À esquerda, para quem vai para o Paraíso, o trânsito flui bem, o motorista não encontra grandes congestionamentos, assim como do outro lado, quem vai ali no sentido da Consolação. E o Gazeta News de hoje fica por aqui. Mais notícias você vê logo mais no Jornal da Gazeta, às 7 da noite, e no Jornal da Gazeta, edição das 10. Fique agora com o Gazeta Esportivo. Uma ótima noite para você. Música.